Olá, bom dia. São neste momento meio-dia e eu acabei de me arranjar, como vocês puderam ver. Estive a esticar o cabelo e a passar o sérum porque ele precisa de ser cuidado porque está loiro e praia e etc. Tudo isso temos que cuidar do nosso cabelo mesmo durante a praia, temos mesmo que cuidar. E agora? Eu sentei-me aqui um bocadinho para vos dizer o bom dia. Hoje é terça-feira, é dia 11, e eu já sei o que vou fazer. Não vou dizer que não vou fazer nada nem que não tenho nada programado, porque sempre que eu digo isto acontece alguma coisa. Vou fazer alguma coisa. Por isso, hoje vou mesmo fazer alguma coisa. Vou só pousar-vos aqui para não estar com o telemóvel na mão. Vou sim fazer alguma coisa e esqueci-me do que eu ia dizer mais. Estou mesmo a ficar mal do cérebro. Isto é as férias. Ah, já sei. Aprendi um truque no TikTok. Aqui na parte da camisola. Vou tentar mostrar o melhor que eu conseguir. Ora bem, normalmente nós utilizamos as calças de ganga, não é? E a t-shirt colocamos assim por baixo, para ficar assim a cinturinha mais marcada. Mas o TikTok ensinou-me a não fazer assim. Espera, puxa, vou tentar explicar direitinho. Puxar assim a camisola, assim para o lado. Assim. Colocar no sítio onde nós prendemos onde colocamos o cinto. E depois fazer isto assim. Vejam só como fica engraçada também. Olha, eu achei uma ideia muito interessante que vi no TikTok. Sim, senhora, aprendi alguma coisa. Eu tenho a aplicação do TikTok, mas não tenho a conta aberta. Prontos, podem chamar o que quiser, mas é a realidade. O TikTok não me chama muito a atenção. De vez em quando lá vou, quando recebo uma notificação, para ver lá os vídeos. E aprendi isto, por isso já aprendi alguma coisa com o TikTok. Já valeu a pena instalar a aplicação, certo? Por isso, o que eu vou fazer? Eu já sei, eu vou-vos mostrar tudo, por isso fiquem aí desse lado. Chegou cá a casa o catálogo do regresso às aulas do continente. É sim, as mochilas estão lindíssimas. Realmente. Os preços também estão um bocadinho brutais, mas passámos à frente, não é? Mochila para todo o ano, por isso. Bem, agora a minha dúvida é: vai haver regresso às aulas? Não vai haver regresso às aulas? Sinceramente, não sei. Será que vale a pena investir na mochila ou na lancheira? O que é que vocês acham? Vamos ter regresso às aulas ou não? Sim, saímos de casa. Viemos aqui até à ponte Dona Zameiro. Viemos conhecer aqui esta ponte bastante antiga. E até é um sítio bem bonito. Calmo. Borboleta, tchau! Perceberam? Pronto. Acabamos por passar, ou melhor, a borboleta acabou por passar por nós agora. Uma branquinha muito bonita. Tem patos. Tem um rio Ave a passar. Estão aqui a comer. Tem uma boa vista. É calmo, é sereno, é um bom sítio para conhecer. E eu vou-vos deixar passar aqui as imagens que é mesmo bonita, sei, vocês têm que ver. Aqui ao fundo estão os patos. Deixa eu ver se eu consigo focar os patinhos. Estão todos a descansar à beira-rio, espetacular.
eu saí dali daquela portinha para conseguir passar para este lado. Não consegue comer. Vai, vai. Anda lá. Tá bom, anda lá. Eles estão a comer o lago. O que foi? Anda lá. Anda lá. Vês? Não fomos nós ter com eles, mas viram eles ter connosco, vês? Coisa mais linda. Já se vão embora. Tivemos a visita dos patos, não fomos nós ter com eles e vieram eles ter connosco. Muitos giros mesmo. É bom estar assim com a natureza, elas também gostam. Elsa, gostas dos patos? Uh-huh. E eles vieram ter connosco, não foi? Yeah. Ah não, mas isso é... Aquela casinha do qual vocês me viram a passar, tem lá uns senhores a jogar às cartas. Foram eles que nos disseram que tínhamos que passar por dentro da casinha para irmos ali até aquela zona do... Azenha, moinho... Ah! Não estava a perceber, azenha, moinho... Precisava mesmo de passar mesmo por dentro para ir até aquela zona. Nós atravessamos esta casinha por dentro, onde estavam os senhores a jogar as cartas, e fomos saltitando até chegar ao moinho e aqui esta zona do areal, onde os patos vieram ter connosco, foi aqui. Fui abandonada. Sim, estávamos a passear. Não foi bem abandonada, tenham calma, ok? Fomos passear, como vocês sabem, pela Ponte Donas Ameiro. Só que no caminho ao vir embora, encontramos a minha sogra. Ela estava a sair da fisioterapia e nós demos-lhe boleia até casa. Entretanto, liga o mecânico a dizer que o carro dos meus sogros já está pronto, para o Sérgio vir buscar o carro dos pais e pronto, fui abandonada pelo marido. Pois é, e agora estou aqui sozinha,
porque a Elsa, ao ver a Margarida em casa dos avós, quis ficar um bocadinho a brincar com a Margarida, claro. As primas estão habituadas a estar juntas todos os dias, de repente não estão, porque eu estou de férias, não é? E então deixou de ver a prima e pronto, é assim. Agora estão as duas a brincar lá, eu vim para casa, já pus a máquina a lavar, agora sentei-me aqui, que vocês viram, mas tive que tirar os óculos, porque os óculos estão-me a magoar imenso aqui neste sinal. E ele hoje de manhã sangrou, mas eu pus os óculos na mesma. Mesmo assim está aqui a roçar. E dói, está dorida. Parece-se. Por isso acho que hoje não vou passear mais. E a minha mão, eu fico cansada do braço. Por isso não vou passear mais hoje, só se for à noite, mas à noite não dá assim muito para gravar, não é? Não sei, deixa ver como é que corre. É assim. Já estou a preparar as coisinhas para amanhã. Vamos para a praia, para a Barca do Lago. Comprei melancia, pãozinho e já fritei os bolinhos de bacalhau. Nada de pôr em a mão, ok? É para amanhã. Ai. Bem, meninas, mais um dia que chegou ao fim. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar mais um dia comigo. E com a Elsa, não é verdade? Sim. Se gostaram de passar este dia connosco, já sabem, deixem o vosso gosto, deixem o vosso comentário, beijinhos e até amanhã.